Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, comigo está ótimo, graças a Deus. Bem, meus amores, cheguei do serviço ainda há pouco, só tomei um banhozinho para dar uma refrescada, né? E, mas acho que não valeu nada, que o suor já tá daquele jeito. Aí vou começar aqui, dar uma organizadinha aqui na casa. Tem algumas coisas que tem para organizar e começar a fazer a jantinha da reeducação alimentar, tá bom? Igual aqui mesmo na sala. Ali tem aquele pouco de roupa pra dobrar, que tá ali em cima do sofá. Aqui tá o menino que acabou de tomar banho, tá aqui embrulhado. Não sei que frio é esse que ele tá esperando, né? Aí, na sala é só aquela roupinha ali, que tá varrida, minha menina varreu, tudo certinho. Aí aqui na cozinha, gente. Quero molhar. Molhei todas as plantas lá de fora ontem. Eu molho um dia sim, um dia não, as plantas lá de fora. Aí essas aqui eu não molho direto, não. Hoje, aí eu vou molhar hoje, tá vendo? Todas elas, ó. Vou molhar elas todinhas, tá? E já comecei por aqui. Já tô fazendo feijão e arroz. Aqui, feijão normal. Aqui é um feijão fradinho, gente, que eu ganhei na sexta. Aí vou fazer ele cozido, que minha mãe fez e eu gostei bastante. Aí, aqui. Calma aí, deixa eu virar o celular. Aí, pia, gente, já tá limpa. Meu marido limpou hoje. Tá tudo limpinho, minha menina limpou uns, o que sobrou as panelas maiores limpou. Tá aqui, tá? E aqui, ó. É uma bisteca que eu tirei pra descongelar. Já tá descongelada, só vou cortar ela pra começar a fazer janta. Aí de legumes eu vou fazer... Acho que eu vou fazer brócolis. Eu não sei se eu faço brócolis com cenoura. Você gosta? Cenoura? Acho que eu vou fazer brócolis com cenoura. Tô perguntando aqui pra minha menina. Tem que arrumar ali a mesa, gente. Tá com as roupas ali em cima. Que eu tirei do varal, que eu vou dobrar e também vou guardar. Aí eu vou fazer brócolis com cenoura, tá bom? Mas aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Bem, gente, aqui já tá o brócolis aqui. Já lavei. Vou cortar ele agora. Já descasquei, eu não, minha menina descascou aqui 3 cenouras. E eu vou cortar elas tipo em palito, sabe? Aí eu vou cortando aqui. A gente vai conversando, tá? Ó. Daquele tamanho que eu sempre corto, tá, gente? Salada, eu falei, tem alface, tem tomate, tem a beterraba, mas a beterraba tinha que cozinhar, eu não tava lembrando da beterraba, faz tempo que eu comprei beterraba, acabei esquecendo, poderia fazer ela, vou deixar fazer amanhã, quarta-feira, que eu chego mais cedo, aí eu faço a beterraba. A beterraba ainda tem que ir pra pressão, né? Vou cortar aqui, gente, aí eu já volto com vocês. Gente, já coloquei o brócolis no fogo, já cortei tudo. Aí a cenoura, gente, vou ver se eu consigo cortar ela aqui, cortar mais ou menos assim, ó. Assim, um tamanho bom assim. Aí parte ela no meio, ó. Ó, parte ela assim, duas partes, ó. Sim. Aí pica a quantidade de tipo de palitinho que dá nesses pedaços, ó. Acho que aqui dá uns 3. Se quiser mais fininho, gente, ó. Assim, mais ou menos. Ó, a unha da pessoa, misericórdia. Aí eu vou cortar esses 3. Eu peguei só 3, porque já tem o brócolis também. Ó, quando tiver fininho, dá só 2. Ai, cansada, gente. Tô uma canseira. Esses 2 dias foi uma correria, gente. Vocês nem imaginam. Eu ganhei. Não sei se vocês lembram do vídeo que eu postei aí que eu ganhei uma sexta mês passado. Aí eu fui atrás de novo, pra me ganhar de novo, sabe? Porque me ajudou bastante aqui em casa. Já me livrou de eu comprar arroz, de comprar óleo. Essas coisas, assim. Aí fui lá de novo. Aí eu fui ontem. Ontem de madrugada. Eu saí daqui de casa 2:30 da manhã, gente. Só pra vocês verem
A humilhação que é para pegar essas cestas para cá. A gente vai mesmo só porque precisa. Aí eu não nem mostrei porque a cesta é a mesma, que as mesmas coisas que vem naquela lá, vem nessa. Por isso que eu não mostrei. Mas, gente, não tá nem pra ver meu rosto porque tô improvisando aqui. Aí eu acordei 2 horas da manhã, eu aqui, minha prima lá na casa dela, e a gente foi. Chegou lá, tava faltando 4 minutos para as 3. Aí chegando lá, já tinha uma pessoa na nossa frente, só pra vocês verem. Que essa pessoa chegou lá 2 horas da manhã. Menina, e não passava a noite, não. Aí nós foi ontem pra pegar a senha, porque dá 8 senhas. 8 senhas por dia. Então, aí fomos lá, pegamos a senha. E hoje eu fui lá e peguei, no horário do almoço, lá no serviço, peguei a cesta. Eu já tô com ela aqui em casa. Me ajudou muito, gente. Não comprei macarrão um mês passado, não comprei arroz, não comprei óleo, não comprei... Comprei o básico, sabe? Então, já ajuda bastante. Deixa eu parar de conversar aqui, gente, senão o vídeo vai ficar muito longo. Aqui, gente, as bistecas. Ó. Ela tá um pouquinho congelada, tá ruim pra tirar com a mão, mas já dá de sair, ó. Aí eu vou cortar ela, como eu sempre corto, hein? Não vou pôr inteira assim, não. Ó. Que eu tô segurando com a mão e ela tá um pouco congelada ainda, gente. Ó. Aí eu vou cortar elas assim, gente. Igual eu sempre corto, pequenininha. Até porque as grandes assim não vai caber na minha marmita, tá? Aí, gente, minha sala. Eu falei pra vocês que tá... Tá tudo limpinha, gente, ó. Ali é a porta da entrada. Ali é uma plantinha. A gente tem que pegar ela dali... Aqui, ó. Tem um besourinho que tá tentando um besouro aqui, gente, ó. Sujeirinha da planta. Isso daqui eu coloco pra firmar a porta, porque que tá ventando bastante. Eu vou molhar ela. Não, não vou não, porque tá bem molhadinha. E essas daqui não gostam muito de água, não. Aí tem aquela ali, vou passar ela pra fora amanhã pra molhar ela, que eu não molhei ontem. Ainda não coloquei meu painel, porque eu ainda não comprei minha televisão. Acho que eu vou comprar só em dezembro. Ainda tô com aquela ali ainda, ó. Mas tá me ajudando bastante. Ali tá a dona Camille, né? Minha menina. Fala oi, rato. Oi. Dobrando aqui as roupas. Enquanto isso, tem alguém, gente, fazendo o quê? Dormindo. Tá roncando na altura, gente, ó. Ó, ó, presta atenção. Ó. Parece gente grande, misericórdia. Aí enquanto uns trabalham, o outro dorme. É a vida, né? Mas eles me ajudam bastante, viu, gente? Ele também me ajuda. Aqueles... Aqui, gente, tem esse alface aqui, ó. Tirei já uma folhinha que tá estragada. Vou tirar as outras aqui, ó. Tem umas aqui, tá vendo? Vou tirar, escolher as melhor. Ó. Olha esse aqui que lindo. Ó. Olha que lindo esse. E aqui tá o brócolis, que eu tô esperando a cenoura ficar no ponto ali que eu quero pra mim já refogar elas, tá? E aqui a bacia pra mim pôr o alface. Então já vou começar a limpar aqui. Bem, gente, e aqui já montei meu prato com bastante salada, bastante legumes, como vocês estão vendo. Gente, vocês lembram que eu falei que eu ia fazer bisteca? Eu fiz bisteca, mas o pessoal aqui em casa queria frita, aí eu fiz ela frita, por isso que eu não fiz pra mim. Aí eu fiz no caso, foi 2, 4 ovos. Aí eu coloquei
dois e meio, um e meio lá na marmita, mais um e esse um aqui, a metade do outro aqui. Aí o outro minha menina tá comendo, tá? Aí aqui bastante, bastante, bastante alface, ó. Isso aqui tudo, ó. Pra cá, alface, pra cá é o brócolis com cenoura. E aqui um pouquinho de arroz com esse feijão aqui, gente. É o feijão fradinho, só que eu fiz ele cozido. Esse dia eu fiz uma farofinha dele. É bem gostoso, mas hoje eu quis comer ele cozidinho assim, temperadinho assim, ó. É muito gostoso também. Então, gente, eu vou jantar aqui agora. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Se gostou, curte, compartilha com os amigos, tá bom? Beijos no fundo do coração de cada um de vocês. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.